Entretanto, tenho a possibilidade de falar com a Ana Pinho Rodrigues, da Escola Desportiva de Viana, hoje com dois recordes nacionais e a carimbar o passaporte para o Japão, para Fukuoka. Ana, tu és uma nadadora olímpica com participação em europeus, nunca tinhas participado no Mundial de Absolutos. Como é que foi a sensação de, numa carreira tão longa, conseguir chegar lá finalmente? É verdade, este ano estava muito próximo, ou seja, senti um bocadinho essa pressão de ser esta última oportunidade, digamos assim, para eu fazer o mínimo. De manhã estava muito tensa, eu sentia isso, mas queria muito, foi uma prova de garra. No final, quando vim ainda por cima que tinha conseguido baixar a barreira dos 31, foi uma sensação inexplicável, aquele festejo efusivo e não sei o que dizer mais. Era isso que te ia perguntar, reparei que te emocionaste ali no final. Qual é que foi do sub-31, foi dos mínimos, foi do recorde, foi do quê? Acho que foi tudo junto, eu estava atrás do bloco, estava super nervosa, queria muito e fui a prova toda a pensar no meu objetivo e depois no final foi principalmente o mínimo, como tu dizes, era aquela prova que me faltava e pronto, já tenho uma carreira longa, mas também não será muito mais longa, então queria mesmo fechar essa parte. E agora à tarde muito mais descontraída, já com essa responsabilidade feita, saiu ainda melhor? Sim, senti completamente descontraída, foi uma prova para nadar tranquila, aproveitar e conseguir melhorar ainda um bocadinho, com margem para melhoria, por isso vamos trabalhar. Muito bem, muitos parabéns, Ana. Já há três recordes nacionais. Muitos parabéns e boa sorte.